importante agora, eu vou falar uma coisinha para vocês aqui que eu estou com um sentimento que vai fazer a diferença toda no jogo para nós, principalmente no início dessa partida. A nossa rotação. Aquela energia, aquela rotação que o time que está querendo sair com uma situação difícil tem. Entra no aquecimento já ligado, vamos fazer o nosso melhor programa. Vamos lá, nós temos que ser melhor hoje do que nós somos no último jogo, velho. Evolução, fazer melhor, fazer mais, jogar mais, marcar mais, tudo mais. Isso aí. Meu estado vai vir. Zé, bem rapidinho. Jogos que a gente... Não vamos nem falar da importância do jogo, você sabe. Muito claro que a gente pode ser resultado. A questão é que os jogos que a gente ganhou, pra mim tá muito claro duas coisas. A primeira é que a gente teve nível de concentração lá em cima. Foi sempre do primeiro ao último minuto. E segundo, a gente jogou o jogo. Jogar o jogo é muito importante. Como o Thomas falou, tem que jogar, tem que jogar. Tem que parar o jogo, tem que parar o jogo. Tem que dar uma butinada pra segurar o jogo, tem que dar uma butinada. Então joga o jogo. Além de fazer tudo isso, muita vibração pra gente nesse jogo, rapaziada. Muita vibração. Vai. Vamos tirar, vamos ver do jogo, ser inteligente, muito maduro, velho. Já estamos passando por coisa aí que tá para amadurecer, mas é para ser evolução, velho. Evolui, faz melhor hoje, fizemos outro. O ambiente é nosso, o momento é nosso, não se impõe lá dentro, velho. Primeiro da última bola, olhando no olho dos caras, faz, inteligente. Vamos lá. Faz, quando você tem a time. Vamos girar no meio alto, uma rotação alta. Rapaziada, a bola parada tá fenômeno, velho. Vamos aproveitar, os caras estão batendo bem na bola parada, velho. Está tendo oportunidade. Vai sair nesse jogo, velho. Tá excelente. Caprichou mais um pouquinho, é gol, velho. Vai ter oportunidade. De novo, velho. Paga o preço pra política, paga o preço pra transmissão, velho. Paga o preço. E agora é a hora, velho. Faz, não tem dúvida. Convicção, velho. Chega lá e resolve. Assume a responsabilidade. Assume a resposta, velho. Entra lá, vou resolver, todo mundo junto. Aí, posição, rapaziada, assim como pode ser nosso, a gente que tem de cada não. Fazer aquilo que a gente já combinou, cada um dá o seu melhor, no seu lugar, onde tiver, é o melhor. Simples. Cada disputa, mano, tem que ser nossa, velho, se impõe. Inteligência emocional, falou no jogo passado, mas pra hoje também serve inteligência emocional. Hoje, viu? Não olha tanto para a responsabilidade da partida, do resultado disso. Eu falo aqui, ó, o resultado é consequência do que a gente vai fazer. Então se preocupa no que a gente vem trabalhando, na qualidade individual de cada um, no que a comissão tem proposto para a gente, a diretoria tem dado para a gente. Da porta para dentro é o que a gente tem de melhor e o que a gente vai usar para conquistar o resultado, entendeu? Então olha menos o que a gente tem, velho. A gente conversou bastante na palestra aí durante a semana sobre todo o trabalho, sobre a preparação, sobre dar o melhor, sobre a gente estar num momento especial. Ó. A gente hoje está fazendo o jogo pela primeira vez, o nosso jogo juntos aqui, para ganhar o jogo e estar no final aqui fora da zona de rebaixamento. Lá não vamos deixar escapar de nenhum isso aqui. E a gente tem um caminho para começar o jogo que eu falei agora no pré-aquecimento. Quer competindo pra caralho, quer dividindo, quer ganhar a dividida dos caras, quer firmar um contra um.
que é competir mais do que a gente competiu nos últimos jogos, mano. Agora é a hora que nós não vamos deixar escapar de jeito nenhum, caralho. Vamos! Jesus, Santa Maria, Mãe de Deus. Graças a Deus, glorificar o nome de Jesus. Obrigado, Jesus. Característica diferente, né? Vocês param pra pensar, a gente não tinha enfrentado ainda uma situação dessas juntos aqui, então tivemos mentalidade. Eu vou falar pra vocês, além de tudo que acontece dentro de campo, cara, eu fico muito feliz
quando eu vejo aí Barba treinando pra caralho, comemorando mesmo sem entrar em campo, é a minha mesma coisa, vocês todos aqui, GG, eu falei pra ele que você tá treinando pra caralho, tô louco pra levar ele pro jogo, vai tá todo mundo treinando bem, tá competitividade, tá muito alto, a gente tá fechado, cara. Isso aqui que é do caralho, tá com o joelho ruim, mas tá aqui com a gente. Então, o nosso clima de trabalho, TV, o nosso ambiente do dia a dia, conspira pra essas coisas acontecer, cara. Quando vocês estão assim, a bola aos 49, aos 52, ela entra. Então, rapaziada, nós temos que continuar o que a gente está fazendo. Não podemos agora parar de fazer o que a gente está fazendo. O segredo é esse. Como você falou muito bem, nós não conquistamos nada. Nós vamos dormir fora da zona pela primeira vez. E agora o nosso trabalho é de se manter fora da zona. Agora vem a outra parte da competição, que é difícil pra caralho. É a gente agora continuar o que a gente está fazendo, Yuri, e a gente continuar se colocando fora de uma zona de rebaixamento. Rapaziada, mais uma vez, ó, parabéns pelo jogo, parabéns pela entrega, parabéns pela luta até o final, que nós estamos no caminho, tá certo? Boa, fechamos? Agora é a hora da nossa morte, amém.